Estoy aquí. Mateus, tú aquí. Vale para mí. Déjalo para cima. Esse é bonito, tantas espinhas. Tá ficando mamãe? Tá com frio? Não, você não tem medo. Mãozinha deixando. Você quer deixar? Pode deixar. Quer não? Quem é esse neném aqui? Quem é? Oi! Oi, amor! Você vai tomar banho com a titia? Vai! Vai tomar banho! Agora eu não quero papo mais não, gente! Quem que é esse bebê? Quem que é esse bebê risonho aqui, gente? Eu sou o amor da vida da minha tia, gente. Eu sou. Quem é esse bebê? Quem é? Hein? Mateus. Cadê o cocô? Cadê o cocô? Cadê o cocô? Cadê? Como é que ele roubou? Bye.
Papai, papai tá trabalhando. Você tem que saudade daqueles tapa. Você tava com saudade? Você tava não? Você tava? É. Olha pra mim, amor. Olha pra mim, Matheus. Ai, tem alguém aqui que ama desenho. Até esquece que tá com dor de barriga. Mundo Bita. Salve, Mundo Bita. André Galip tá vindo. Ah. Tá vendo aí, certinho?
Tá um pouquinho? Cai na real. Obrigada, gente. Obrigada ao pessoal de casa. É sempre um prazer estar aqui. E já de antemão, deixar um beijo carinhoso a você, toda a sua equipe, produção, camarim, maquiagem. Tá certo. Que você se sente realmente acolhida, com amor, com respeito. Oh.